tá comendo aí, ó. Seu Alan. Seu Gabriel. Se você demorar, minha filha, adiante o lado aí, manda buscar sua quentinha aí. Manda o mototáxi passar aqui pra vir comer com a gente. Ela vai mostrar o velho, vai querer também. Eu acho que eu nem sei se o velho ainda tá lá, se encontra lá. Aí, ó, pirãozinho que tu gosta. Aí é a comida que ela gosta. Carne e pirão, né? Pirão aqui, ó. Rafa tá ali almoçando. Vou voltar pra Gabriel pequeno. Gabriel pequeno.